Aí, sem frescura. Pô. Tô aqui com o Mário Bortolotto, dramaturgo. Eu entrei em contato recentemente porque me chamaram para fazer um filme que é inspirado numa peça dele. Falei para o meu filho João, que faz teatro lá no Rio. Estou aqui em São Paulo, no ateliê dele. E... ateliê? Casa mesmo, ok? Casa. É. Tem cara de estúdio. É, né? Tem cara. Porque você é um sujeito com hábitos particulares. Né? Não tem uma cama aqui, tem uma rede só, parece índio, mas eu sei que você é do Sul, né? Sou do Londrina, Paraná. A tua grande influência é Rio Grande do Sul, não é? Então, a minha grande influência é São Paulo. Pra mim, acima de Santa Catarina, começa a Paraíba. É. Sabe, eu acho São Paulo a capital da Paraíba. Uhum. Cara, garanto que tem mais Paraíba aqui que em João Pessoa. Mas... você começou em teatro? Pô, eu comecei na verdade no seminário, né? Eu era seminarista. Aí acho que eu fiz teatro lá dentro. Tinha um grupo lá dentro do seminário. Aí quando eu fui expulso de lá, aí depois eu comecei, vim para São Paulo, fiz curso, estudei e tal. Me fala, porque o Zé Vicente também foi seminarista. O Zé Vicente foi. E eu acho que a primeira peça dele, Santidade, era um pouco a manifestação do cara que estava saindo do seminário. Eu fiz essa peça como ator. É? Fiz com direção do Fauzi. E eu fiz... Você fez o Assalto. Assalto. Com o Cuoco, né? Com o Cuoco. É, o Fauzi contava várias histórias. É? De quando você fazia lá com ele. Na época que você foi preso, ele teve que substituir você. É. O Fauzi era muito bom ator. Fauzi muito é fudido, bom, né? Ator. Eu queria ter visto, cara. Ai, que saudade do Fauzi no palco. Uhum. Mas... Ele se nega a fazer. Se nega! É. Porra, no... Os Dois Perdidos, maravilhoso. Os Pequenos Burgueses, ele era divino. É, me contaram isso. Ele era divino. Meu Deus, que coisa maravilhosa o trabalho dele em Pequeno. Ele tenta evitar falar sobre isso, às vezes, né? Essa coisa de ator, acho que ele... Mas você entrou para o seminário vocacionado? Não. Na verdade, eu queria sair de casa. Eu tinha 12 anos de idade. 12? É. E aí, quando chegou alguém perguntou para quem quer ir para o seminário lá, eu falei, eu quero. Eu nem sabia direito qual que era a parada. Era muito ruim a tua constelação familiar? Não, pelo contrário. Era vontade de sair de casa mesmo. Não tinha problema nenhum com o pai e mãe, não. Gostava muito deles. Porque se... O problema é que eu queria sair mesmo, né? Esse filme que eu estou fazendo com argumento seu, argumento, sei lá, se argumento, porque tem um outro cara que fez o roteiro e outro cara que fez o diálogo. Não, eu até quando vi o diálogo, o meu personagem não tem na tua peça. Eu sei. Claro que tu sabe. O surpreendente é eu saber, né? Que tu escreveu. Mas eu, quando estavam formando o elenco, a Patrícia, que eu estava namorando, foi fazer o casting, produção do casting. Ele já tinha um núcleo lá de elenco. E eu gostei muito do Elcir e falei para ela, tem um sujeito chamado Elcir, um nome estranho. E aí eu falei para ela, eu trabalhei com um cara que eu gostei muito no Galileu, chama-se Paulo Barcelos. Você também fez um slide. É verdade, é verdade. Quer dizer... Ele fez lá em Porto Alegre, o Paulinho Barcelos. Mas ele parou de fazer porque ele já estava muito velho para o papel, não é certo? É, a gente precisava de um garoto mais novo mesmo para fazer. Então, assim, portanto, teve gente que envelheceu. Então, o Ciro fez antes do Paulinho, na verdade. É? O primeiro cara que fez foi o Ciro aqui. Fez em 2000. Mas para fazer o filme ele já estava muito velho. Estava, os dois. Quer dizer... Você tem até uma certa permanência, né? Tem, está aparecendo aquele espetáculo tipo My Fair Lady, da Broadway, que um elenco inteiro chega a morrer e vem outra geração fazer, né? A Ratoeira da Agatha Christie. Eu acho que está em cartaz há 30, 40 anos. Você... é a primeira vez que se transpõe uma obra de teatro tua para cinema? Sim, sim. É. Feito algumas experiências em digital e tal. Uma experiência bem mal sucedida. Acho que a primeira é... Como?
Assim, ficaram ruins, né? Não, mas por, como experiência digital? Ah, feito um filme digital. Ah, filme com suporte digital? É. Eu gostava mais de teatro, agora eu gosto mais de cinema. O teatro tá me enchendo um pouco o saco. Agora você. Então você fez muito cinema, né? Pra quem gostava muito de teatro, fez mais cinema do que teatro, talvez, não. Eu não sei, acho que eu fiz mais teatro. Eu fiz teatro. Porque eu comecei em teatro com 16 anos. E construí um teatro em Porto Alegre, fazia todas as peças. Eu fiz bastante teatro, mas só que teatro permanece muito mais, né? Por exemplo, eu fiz peças que ficaram 2 anos, 3 em cartaz. E teve um ano que eu fiz 7 filmes. Então, é matéria de quantidade. Mas agora eu acho que está mudando a qualidade. Mas eu quero saber o seguinte. Por exemplo, você fazia teatro no seminário e você escrevia lá. Eu quero saber o processo. Eu tenho vontade de escrever para teatro. Tive até ideias que eu comecei a fazer, mas aí eu ficava procurando parceria, uma pessoa que tivesse a disciplina. O João Paulo uma vez me falou que ele acorda e ele tem, assim, um dia mais ou menos organizado. Que quem nem falou? O João Baldo. Ah, João Baldo. Para ele escrever. E aí, tem ou não tem uma ideia, ele senta. Até quando ele parou de fumar, ele me contou que ele não conseguia escrever porque ele só pensava em fumar. Mas ele sentava no computador, punha os dedos no teclado e disciplinadamente ele ficava naquele tempo, durante aquele tempo, ele ficava ali, pintasse ou não pintasse coisa. E você tinha o hábito de escrever. É, você sempre escrevia, mas não seria poesia, prosa, não era uma coisa de teatro mesmo. Quando eu entrei pro seminário, que eu fiquei ali, comecei a montar umas peças lá dentro, comecei a ter ideias de espetáculo, que a gente fazia, tinha um negócio chamado Sábado Literário lá, que a gente, todo sábado, os grupos se reuniam e faziam, montavam as sketches. E eu comecei a ter ideias, assim. Essa altura você já estava com que idade? Você entrou no seminário com 12. É. E essa altura você já estava com que idade? Ah, os 12, 13 mesmo, nessa época eu comecei. Quantos anos você tem? Estou com 43. Você era, fazia poesia e amava o teatro, então você se tornou um dramaturgo. É, foi ser ator. Quando né, eu falei para o João, ele falou, esse Bortolotto, esse cara é legal, vou ler uma peça dele amanhã, devia ser lá na Casa da Gávea. Sim. Fazer umas leituras lá, deve ter lido alguma peça tua. É. Portanto, você tem uma produção. Deu, tem uns 50 textos, eu acho. Puta que pariu, bicho. E dramaturgia no Brasil é uma coisa que faz bastante falta. Tem poucos dramaturgos. É. E os dramaturgos brasileiros não têm muita coisa. O Nelson Rodrigues mesmo, a obra dele, pelo tempo que ele escreveu, não é tão grande assim. Não. É que ele escrevia também sobre esporte, jornal, etc. Quando ele escreveu uma peça para mim e a mãe da Lara, o antes Nelson Rodrigues, ele não escrevia há 9 anos. Não escrevia para teatro. Sim, claro. Não fazia dramaturgia. Uhum. Olha só, você não tem vontade de fazer argumento direto para o cinema? Porque você não fez esse roteiro nem... Eu fiz a primeira versão do roteiro. Ah, você fez? A primeira versão foi a minha. Aí depois acho que o Di Moretti pegou e mexeu. E fez a segunda versão que está sendo filmada, que é a versão... Eu impliquei um pouco com o texto e... É. Você não leu, chegou a ler o texto, né? O meu personagem você não escreveu. Não, não escrevi, não. Não existia na tua peça? Não. Mas acho que eu esbocei algumas ideias no primeira versão do roteiro. É. Mas aí ele pegou e ele fez, e acho que o que está escrito lá, acho que é todo dele mesmo, do pai, né? O diálogo? É, o diálogo acho que é dele, é. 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 Assim, do pai é dele, porque você não fez... Não, mas porque... eu esbocei umas ideias na primeira versão já. Porque ele me pediu que o pai, o Reinaldo pediu que eu colocasse o pai no texto. No roteiro. Já pensei algumas coisas, mas aí os diálogos acho que são todos do Di mesmo, do pai são do Di. E qual é, assim, é claro que o cinema na tua formação também teve uma influência, né? Teve, bastante. O cinema, eu considero assim... A Lélia Abramo, que você acabou de falar agora há pouco para mim ali, a Lélia Abramo, ela costumava dizer que... Eu participei de muito festival de teatro minha vida inteira, né? Começou meio cria de festival de teatro. E ela era sempre a jurada de festivais, quando eu era amador. E ela dizia que não julgava peças minhas, não, se recusava a julgar peças minhas, porque o que eu fazia era cinema, não era teatro. Olha só. É. E a história em quadrinho teve influência sobre você? Muito. Eu aprendi a ler a história em quadrinhos. Também. É.
E meu tio, ele tinha um guarda-roupa cheio. Meu tio morava nos fundos de casa, meu tio e minha avó. E eu, ele tinha um guarda-roupa porque ele era surdo, então ele não podia. Não podia ver televisão, por exemplo, porque ele não entendia nada, né? Então ele comprava muito gibi. Ele encheu. E eu lia muito gibi. Eu aprendi a ler. Quando eu entrei na escola, eu já sabia ler por causa do gibi. Eu também, quando entrei na escola, já sabia ler, mas era gibi, era jornal também, mas era mais por causa do meu pai, porque meu pai chegava em casa e não falava comigo, mas ele lia o jornal. E aí eu dizia, pô, o que será essa porra? Eu tinha 5 anos de idade. E tinha aqueles caligramas, né? E principalmente as manchetes. Eu ficava olhando e perguntava, o que é aqui? E ele dizia, e eu fui fazendo associação, né? É casa, então, aquele caligrama assim, que era a meia-lua, dizia assim, tal, e daqui a pouco eu surgi lendo. Então foi um fenômeno na família, começaram a criar a mitologia de que eu era genial, isso me atrapalhou um pouco. E eu escrevia com letra de imprensa, como as manchetes. Mas. Você entrou na escola escrevendo com letra de imprensa. É. E aí deve ter sido complicado, os Foi. professores encheram o seu saco. Me obrigavam a fazer aula de caligrafia. E esse tipo de dramaturgia, eu não conheço o teu trabalho direito. Eu só li Bortolotto no roteiro desse filme. Eu tenho vontade de ler, agora que eu te conheço, que eu tô dizendo as tuas palavras, eu tenho vontade de ler. Então, fala das peças que você escreveu. Quais foram as carreiras? Ah, sei lá, eu comecei a escrever. Montado. Mas a primeira peça encenada foi uma peça de teatro que eu chamava de Teatro do Absurdo. O nome da peça era Teatro do Não, era Absurdo. Você Viu Uma Azeitona Por Aí. Ah, o nome da peça. Era ridícula. E foi encenado. Foi. A primeira peça encenada. A primeira peça que eu escrevi, não. Mas a primeira encenada foi Isso essa. teve influência sobre a encenação? Então, eu não sabia nada nessa época, cara. Assim, o que eu sabia, eu peguei aprendi no seminário fazendo. Quando, primeira vez que eu fui para um teatro, a gente não sabia nem para que servia aquela porra daqueles spots, como é que podia montar a luz. Entendeu? Eu não sabia porra nenhuma. Mas eu escrevi e a gente começou a fazer hoje. Quer dizer, hoje eu tenho vergonha de mostrar esse texto para qualquer pessoa, porque é muito ruim, né? Eu acho um absurdo de ruim a peça, na verdade. Mas você vai aprendendo, né? Eu aprendi tudo Sim, assim. principalmente se a gente também trabalha como ator, né? O Fauzi, por exemplo, se você trabalhou com ele deve ter valido por uma escola, né? Ah, não, Fauzi, com O Fauzi é certeza. didático. Eu fiz 3 peças com ele já, como ator. Quais foram? Ele que me chamou para São Paulo, na verdade, né? Porque ele nem me conhecia meu trabalho de dramaturgo. Ele viu eu trabalhando como ator numa peça lá em Festival de Rio Preto, que ele era jurado. Ele e Ademar Guerra. Era uma rapaziada boa ali. Sim, Dedé. Isso. E aí o Fauzi falou assim. Um dia eu vou chamar você pra fazer uma peça minha. Eu falei, acho. Você chama aí. Ele chamou, Demorou. eu vim pra cá fazer Frida Kahlo. Frida Kahlo. Ele é dramaturgia dele. Não, é de um cara da Argentina, Ricardo Alac. Ah, é? É. O Fauzi era o O Fauzi diretor, escreve só. também. Escreve bem. Tava com uma Escreve. peça agora que eu tô na carreira, que é dele, Aquela né? peça é um pouco história da Tônia, é um pouco confissional, né? Eu não sei se é profissional. Eu não Eu não sei consegui também ver a o que é. peça, porque eu estava em cartaz na mesma época. Não consegui ver o Não, espetáculo. eu tenho que voltar a me interessar por teatro, porque o teatro estava me enchendo muito saco, sabe? No, sabe, eu estava achando assim, o teatro um negócio. Todo mundo assim, querendo descolar uma grana, uma Lei Rouanet. Aí depois o próprio financiamento paga a aventura, não depende da bilheteria, avilta o preço do ingresso, sabe? Aí vem aquela porra daquelas compras que, em vez de financiar espetáculos, financiavam o espectador, que eu achava um absurdo. Eu estava em cartaz uma vez quando veio aquele negócio da Kombi. Eu estava com uma peça do Braulio Pedroso que era um fracasso. Mas isso para as Kombis era muito bom, porque como a Kombi
vendia um ingresso que custaria R$50 por 10, e depois eu vinha com aquela senha, ia lá no representante do Ministério da Cultura lá e eles integralizavam o ingresso. Passava os 40. Porra, o cara está financiando o espectador, não está me financiando. E também traía a temporada, porque a temporada boa no Rio de Janeiro começava exatamente no dia seguinte à Quarta-feira de Cinzas. E no carnaval, no Rio de Janeiro, no verão ninguém vai ao teatro, não vai à praia, e aí vem o carnaval, ninguém vai ao teatro no carnaval. Mas em março começava a temporada, então os caras começaram a financiar exatamente no verão o espectador. Então o cara, em vez de ir assistir o espetáculo e pagar o ingresso na temporada, ele ficava esperando as combis. E aí, porra, um fracasso era muito bom, porque você via um cara e te vendia aquelas filipetas, aquelas porra. E depois tu ia lá e pegava só a grana. Sim. Um negócio absurdo, enfim. Quer dizer, isso aviltou muito o teatro, como aviltou também a condição de quem estava em cena vendendo um espetáculo. Arte é mercado, tem um vínculo muito forte, legítimo com o mercado. Então, eu peguei um pouco de enjoo. E os espetáculos que eram muito enjoados também, sabe? Feito assim, um teatro feito a sério, E um teatro interessante, eu acho que tu pega assim, 3% das coisas que estão em cartaz. Deixa o saco. Como estava fazendo cinema, e o cinema ainda tem mais frescor, mais oxigênio, eu me dediquei ao cinema. Mas eu estou querendo voltar a prestar atenção e tal, o teatro. Mas teve uma época que não tinha dramaturgia no Brasil, quase. Né? Então, não tinha. Acho que nessa época que os diretores começaram a fazer suas experimentações malucas, etc., que ficou, o teatro ficou meio estéreo, no sentido que você está falando, eu acho. Não, e cara, a dramaturgia. Pega um sujeito, Antônio Maria, aí pesquisa, faz uma pesquisa sobre a história de Antônio Maria, vê os fatos interessantes e bota em cena. Porra. É foda. Onde é que tá a dramaturgia dessa porra? Tudo bem, Antônio Maria é um cara do caralho, né? Agora a Danusa acaba de conversar, inclusive, que veio com ele e no livro da Danusa fala de coisas extraordinárias, por exemplo. Ela passar de roupa íntima na frente da televisão e ele ficar com ciúme dela ficar quase pelada com aquela gente na televisão ali. Um dia ele viu a bunda dela, ele estava abraçando ela e viu a bunda dela no espelho e ficou com ciúme porque, ao se ver no espelho, não se reconheceu como ele. Porque eu também pode ser ficção, né? Fala das tuas peças. Por exemplo, Cemitério de Automóveis. Tem uma peça de Arrabal chamada Cemitério de Automóveis. É. Esse é um grupo de teatro? É o meu grupo. Né? Na verdade, assim, não é por causa da peça do Arrabal, é por causa de um poema do Lawrence Ferlinghetti. Yeah. É, um poema dele que cita Cemitério de Automóveis. Tem a ver com esse referencial urbano, decadente, eu gosto de trabalhar, etc. E acabei usando esse nome. Na verdade, o nome, em princípio, era Chiclete com Banana, isso quando eu fundei em 82, o grupo. Quando o Angeli ainda não era um superstar, assim, ele era um... É, a revista era fantástica. Mas no 82 a revista não existia ainda. Você escreve de uma maneira orgânica. Quer dizer, a produção do seu texto surge de um envolvimento teu com um processo de construção do espetáculo. Geralmente. Às vezes eu escrevo só pelo deleite de escrever. Estou com uma ideia na cabeça, vou lá e escrevo, ponto final. Mas muitas vezes acontece isso. Eu já penso no espetáculo, penso nos atores que eu quero trabalhar e vou escrever. Como eu sempre escrevi muito para grupo, então eu sempre tive grupo desde 82, então eu já sabia para quem que eu estava escrevendo. E você pega até a bossa dos caras, né? O swing, o jeito de os caras andar. Você já imagina como é que a menina vai sentar naquele momento, o tipo de voz que ela vai usar, etc. Porque é fatal. Depois que você conhece a pessoa, você sabe já, né, qual é a ginga dela. Você costuma obedecer à arte poética tradicional, clássica, digamos, aristotélica, né? É, assim, tempo, lugar e ação.
Eu acho que isso aí vai pintando naturalmente, isso nunca foi uma coisa forçada. Mas sabe de uma coisa? Eu acho que dá tanto certo. Você vê teatro, eu você acho acaba que dá certo. Incorporando isso. Dá certo, claro que dá certo. Mas eu não gosto de. Eu não gosto de pensar nisso quando eu estou escrevendo, entendeu? Sim. É, porque se pensar nisso, fudeu. Mas aí você vira aqueles caras que estudam Siegfried e vai fazer roteiro. É, mas aí vira crítico. É, aí é um saco. Não produz. É, eu acho que é natural. Porque eu passei a vida inteira vendo peça, porque eu fui muito festival. Uhum. Montagens ruins e boas, geralmente ruins, que é festivais amadores. Mas eu vi tudo, assim, Plínio, Nelson, Beckett, Tchekov, o caramba. Sabe, você acaba. Quando você vai escrever, já tá aqui, já. Você não precisa ficar sentando assim, agora pensar, assim. Vai ter que começar a peça desse jeito, vai ter que terminar assim. Vai, naturalmente vai acontecendo e você vê onde está a cagada no seu texto. E aí você já vai limando as cagadas. Né? Você sabe que aquilo não vai funcionar, aquilo não vai. Não vai ter nenhuma função específica no espetáculo, você está só enchendo linguiça. Natural, eu acho. Você tem quantos textos rolando por aí, por exemplo, em montagem, porque você é um homem que gosta de trabalhar em grupo, mas essa leitura que foi feita, por exemplo, do teu texto lá no Rio de Janeiro, você não estava presente, foi um texto seu que escapou do seu grupo e foi lido por outras pessoas lá. Então, quer dizer, rolando por aí, estão se construindo muitos espetáculos baseados em textos seus? Muitos. Acontece muito. É, às vezes tem 4, 5 espetáculos em São Paulo, em cartaz, que são textos meus. Né? O que, não que é? Meu fala grupo. Aí. Esse ano, por exemplo, tinha o Brutal, que o Jairo Matos dirigiu. Aquele Jairo Matos gaúcho? É o Jairão. Que não tem óleo? Não, ele tem olho. Ele tem olho de vidro. Não, o Jairão não. Se for o Jairo Matos mesmo. Ah, não, o Jairo Matos. É, então é outro. É gaúcho também, o Jairo Matos. É porque eu entrevistei um Jairo, que é gaúcho, eu acho que não é o Matos. Eu sei, eu é meio gorducho, né? O Jairo, ator. Ele tá bem. Eu gosto dele pra caralho. Ele é gente boa. É, se não, é porque tem um outro Jairo, aquele careca que eu entrevistei. Acho que ele fez um filme com você, do René, né? Fez. Um curta-metragem. René Brasil, isso. Fez. É o Jairão. Eu fiquei lendo lá os sertões para ele. Ele é brother. E ele dirigiu já. Ele fez Viajante com o Paulo César Saraceni. Isso mesmo. Desculpe, Jairo. É. Eu confundi dois Jairos. Mário. Que quando essa entrevista foi pro ar, alguma coisa tua vai estar rolando por aí. Ah, sempre tem. Sempre tem alguma coisa. Muito obrigado por ter me dado essa entrevista. Grande Pereira. Não interessa mais. Pra você.